queria falar com teu pai. Ele mata você. Todo homem tem sua hora de coragem na vida. Nem que seja uma vez só. Se você fosse mulher de verdade. Mas eu sou mulher. Se ele quiser como filho, a gente vai casar e pronto. A fumaça do cigarro, eu penso na blusa branca de renda que dei pra... A vontade entra dentro do teu coração. Quando descanchada na... Eu gostei do jeitinho dela. A partir do dia 7, 4:30 da tarde, mais um sucesso de Benedito Rui Barbosa está no Viva. Renascer.